prova 2, prova difícil, intensa, pelo menos pra gente, categoria iniciante. Eu tinha vindo de um PR de 90 quilos, consegui colocar 160 quilos, então tô feliz pra caramba. É só a energia do Gávea que faz isso com a gente, então tamo aí, ainda não acabou não, mas vamos chegar lá. Pegou bem a lombar, mas deu pra segurar assim o keepzinho, ficou bem legal. Mano, eu tenho um histórico de lombar ferrada, então bater esse deadlift pra mim é uma superação total. E fazer o loud, então, agachar depois, pra mim foi massa demais. Assim, é minha primeira vez, né? Tá sendo bem novo, bem desafiador, mas eu me superei bastante nas provas. Eu achei que a gente ia ficar em último, não desmerecendo, mas por ser de última hora, entendeu? A gente não esperava, mas a gente foi muito bem e espero que a gente continue bem assim também. A gente não imaginava, né, chegar e ir tão bem assim, graças a Deus. Mas vamos lá, vamos tentar manter e passar o carro nesses meninos aí. Oh, e a gente vai continuar passando o carro, tá? Eles se preparam. Acredito que foi um pouco da euforia, apavoramento, nervosismo. Eu não completei o lunge certo e acabei tomando no rap. Mas eu acho que, mesmo assim, a gente conseguiu chegar na frente ainda. Mas foi top demais. A gente fez uma boa prova, né? Mas no final ali, a gente, um pouquinho do nervosismo pegou a gente. E infelizmente, né? Ficamos o quê? Quase um segundo, dois segundos. É, mas assim, faz parte também, né? A gente, primeira vez participando, e tá sendo bem divertido participar. Na primeira prova, eu fui muito mal, tava pensando em desistir. Só que me ajudaram, eu continuei e consegui vencer a segunda. Eu senti muito a minha perna ali no final, mas eu fui porque eu já tava no finzinho, queria comemorar. Saber que eu tô conseguindo competir com todos eles, tendo metade da idade deles, mais ou menos. Nossa, é muito bom. Estamos aqui participando junto com essa família incrível do CrossFit Gávea. Tantos coaches, Jude, a galera toda, a torcida lá fora, que faz você dar o seu melhor, bater o seu PR, que nunca você imagina que você vai conseguir, né? Estamos aqui junto, incentivando a galera, o old school daqui da moçada, né? Estamos aí junto.
Ó, o que eu tava esperando eu fiz. 120 PR e unbroken em segundo ódio. Acelerei um pouco mais porque o Brawl tava em cima, o Márcio também. Mas nada muito fora não. Tô com sangue na garganta. Estou bem. Fala galera, e aí? Tá curtindo o nosso GG? Bom, na parte da manhã a gente teve um treino de cardio já insano pra galera ficar louca. E depois tivemos cargas. E nas cargas não podia faltar o nosso grande modelo Marcinho desfilando com a sua barra acima da cabeça. Tivemos o Brunão batendo PR, nosso cavalo. Bom, e na categoria intermediária a gente tem duas surpresas, né? Que é o Xandão, que é o nosso atleta mais velho aqui da academia. A gente teve o Renatinho, que é o nosso intermediário team, com 14 anos, e eles competindo juntos, dividindo barra. Foi muito emocionante trabalhar com os dois na arena juntos. Inclusive, a gente teve também uma surpresa, que foi o Renatinho levando a prova do Toast to Bar, porque ele tem um ginástico muito tranquilo, muito leve, e ele conseguiu aí ter cabeça, administrar a prova e levar para surpresa da galera e para delírio também da galera. Na categoria iniciante foi surpreendente. A gente se assustou com o tanto de carga que os meninos pegaram. Todo mundo, né? Os meninos fizeram cargas de 170 quilos, isso no iniciante. E a soma foi para 330 quilos. Teve a Rebeca batendo o PR dela com 127 quilos. Destruindo na arena e deixando a galera louca. Foi emocionante. Tem muito mais de tarde na segunda parte. Aguarde!